Por que humanizar o morrer espiritizando a morte? Isso é uma questão muito interessante pelo seguinte: são dois aspectos distintos. O primeiro deles diz respeito à questão da humanização da criatura humana no que diz respeito ao morrer. Como que eu vou humanizar o morrer? Mas antes de humanizar o morrer, a parte segunda que a gente tem, ela é a preparação para a humanização do morrer. Como que eu consigo humanizar a minha morte? Espiritualizando o meu viver. Então, o nosso grande propósito durante o processo da existência é promover um mecanismo de espiritualização do nosso viver, da nossa experimentação na carne. Se eu conseguir fazer isso durante a vida, eu vou conseguir, ao término dessa jornada, ter feito um processo de humanização do meu morrer. Por quê? Porque o espírito que chega na Terra, o espírito que chega do processo reencarnatório, ele vem cheio de muitos desafios. Ele vem ainda carregado de uma série de sonhos e de necessidades. E ele precisa promover em si um grande processo de transformação íntima. E o processo de transformação ao qual ele está submetido é esse de espiritualizar a sua vida. Porque se ele não fizer isso, se ele não promover uma espiritualização do viver, se ele não tiver a condição de viver entre os homens, mas com olhos para a vida espiritual, ele não consegue humanizar a sua morte. Porque a humanização da morte vai ser sempre uma decorrência do nosso processo de como a gente viveu.